Fala pessoal, eu mais uma vez por aqui trazendo mais uma novidade para o canal. Desta vez, como prometido, vou estar mostrando as revelações das fotografias que fiz dentro da minha comunidade. As imagens estão aqui latentes dentro das câmeras fotográficas, né? Inclusive, eu utilizei até essa daqui, essa câmera fotográfica, né? Onde eu mostro num vídeo anterior a esse como fazer uma câmera pivô. Então, eu vou estar mostrando na prática essa revelação para vocês. Eu vou estar improvisando um laboratório dentro do banheiro aqui de casa. Você pode estar utilizando também no seu banheiro ou dentro de um quarto. Tem que tomar cuidado que esses ambientes têm porta, tem janela. Tomar cuidado na questão da luz branca se não está passando por alguma brechinha dessa porta ou dessa janela, ok? Então, se estiver passando, você veda com plástico preto ou com tecido preto. Eu vou estar utilizando como luz de segurança do papel fotográfico a luz vermelha, né? Acompanhado de uma peça acrílica também na cor vermelha. Por que eu vou estar utilizando isso? Primeiramente, a lâmpada que eu estou usando é essa lâmpada aqui, ó. Essa daqui ela tem 15 watts de potência. Ela é vermelha, mas aqui na sua pintura que é interna, ela passa algumas pontinhas de luz branca nesse caso. Então, esse pontinho mínimo que seja vai queimar o papel. Então, o que acontece? Eu comprei duas peças dessa aqui, que é uma vasilhazinha de botar saladas de frutas, e improvisei um filtro de proteção. Fiz um buraco aqui e três buraquinhos aqui, que dependendo de onde eu vou estar utilizando esse material, como vai gerar um calor aqui, esses três buracos vai liberar esse calor, ok? Vou estar utilizando o bocal aqui assim, ó. Vocês podem prender com cola quente, nesse caso para mim não vai ser necessário. Eu vou estar utilizando a lâmpada aqui, ó. Pronto, aqui já é um filtro de proteção do papel fotográfico. Por que tem que ser essa luz vermelha? Porque na composição do papel fotográfico é usado nitrato de prata, o haleto de prata e brometo de prata, ok? Então é preciso utilizar esse tipo de fonte, esse tipo de luz de segurança. O conteúdo de hoje é muito bacana para crianças, adolescentes e também alguns adultos que nunca viram o processo da fotografia de revelação da fotografia preto e branco, ok? Então aí eu convido você agora para estar acompanhando a revelação dessas imagens. Eu vou estar mostrando logo no início as três bandejas que vou estar utilizando os químicos, né? E é isso aí. Eu espero que você acompanhe até o final. Se gostou do vídeo, dê um like. Comente aqui. Você que chegou pela primeira vez aqui no canal, que você se inscreva se gostou do conteúdo. Veja os outros conteúdos também que estão aqui. É isso aí e vamos agora para o processo de revelação.